Roupas, bolsas, sapatos e acessórios. Algumas peças nunca foram usadas, outras eram de marcas bastante desejadas. Tudo isso com preços que iam dos 10 aos 90 reais. Essa é a ideia do Bazar do Desapego. Colocar à venda o que você já não usa mais, mas que ainda tem uma boa qualidade. Esta já é a terceira edição do Bazar, um evento criado por duas amigas, a Mayra e a Tamilin, que tinham roupas de mais e espaço de menos no armário. A primeira edição foi em outubro do ano passado e a gente começou com 3 meses de antecedência, na verdade. Foram 21 pessoas vendendo, são todas amigas, né, conhecidas, assim, e cada uma levava as roupas que estavam paradas no guarda-roupa pra gente vender. Aí a gente catalogou tudo e pôs num dia pra vender, fez a divulgação e tal, tudo pelo Face. A gente ficou em choque, que a primeira edição a gente nunca tinha feito, assim, outro tipo de evento parecido e tinha fila na porta. Desapego das blogueiras foi o tema dessa edição. 4 blogueiras de moda da cidade foram convidadas a selecionar e vender dezenas de peças de vestuário. São roupas novas e seminovas, desde aquelas costuradas especialmente para elas, até as desenhadas por estilistas conceituados. Algumas meninas a gente já conhecia, a maioria delas a gente já tinha amizade, encontrava nos eventos de moda, porque a gente é bem ligada, isso sempre está nos eventos. Então aí a gente foi conversando assim com uma, com outra, o que elas achavam, elas adoraram a ideia. E como elas são blogueiras e ganham bastante coisa, são ligadas à moda, sempre tem coisa, peças fashionistas, muitas coisas legais, né, de tendência e barato. Às vezes são até roupas novas que ou a pessoa engordou, emagreceu, ou ela não consegue combinar com o resto das coisas que ela tem em casa. E para não ficar uma energia, um dinheiro parado assim, no guarda-roupa, a gente põe para vender de volta, né? Que daí não vai ser o mesmo preço que a gente pagou, mas pelo menos não fica uma coisa empacada. A Josemara mantém um blog há 4 anos e foi uma das convidadas. Eu achei muito bacana a ideia, especialmente por pensar nisso da moda sustentável, né, da gente acabar desapegando, né, tirando do nosso guarda-roupa e ajudando as outras pessoas a comprar alguma coisa bacana por um preço melhor, assim. Cerca de 800 peças foram expostas aqui no bazar. O difícil foi escolher as roupas no meio de tanta gente apaixonada por moda. A Paula chegou cedinho para conferir os looks que ela tinha visto pelas redes sociais. Eu acho bastante interessante, ainda mais pelas meninas serem blogueiras, né? Muita gente vê as roupas nos blogs delas e tem vontade, e às vezes o preço das roupas não é tão barato assim. E é uma forma de todo mundo ter acesso a essas peças, e tem peças de todos os tipos, de várias marcas diferentes e por preços muito diferentes. Então acho que é muito legal, especialmente para quem acompanha o blog das meninas, é bem legal assim poder comprar essas peças. E os maridos tiveram que ter um pouquinho de paciência, mas foi tudo por uma boa causa, porque além de roupas e sapatos baratinhos, as organizadoras promoveram uma ação solidária e sugeriram para que quem fosse entrar no bazar doasse 1 quilo de ração para cachorro ou gato. Toda a ração arrecadada será doada para uma ONG aqui de Bauru. Eu adoro essa parte de animais, eu sempre pego de rua, ajudo, sempre procuro ajudar as ONGs. No primeiro a gente ajudou uma instituição de crianças, né? Então dessa vez a gente decidiu fazer dos pets, até a gente colocou uns cartazinhos de alguns pets para doar, que estão para doação, que estão na minha casa. E é isso, por isso que surgiu a ideia, porque eu adoro mesmo. Quem doou a ração teve direito de participar do sorteio de vários brindes. É, parece que ninguém saiu de mãos vazias.